Retornamos para a gente fazer aí a nossa revisão da aula. O que, que a gente viu aí, prof, sobre estilo de vida positivo e negativo, hein? Olha, a gente falou aí de comportamento de risco, comportamento preventivo, falamos de hábitos negativos, hábitos positivos, falamos do pentáculo do bem-estar. Falamos. E eu queria aproveitar a oportunidade e falar que o pentáculo do bem-estar é de um estudioso chamado Nahas. Ele tem um questionário que você pode aplicar, você pode responder esse questionário e no final você sairá com aquela estrelinha preenchida. Lembrando que quanto mais pintadinha ela tiver, melhor para você aí em relação ao seu estilo de vida. É muito legal fazer o questionário do Nahas para você poder ter uma noção de como que está seus hábitos de vida, né? Tanto positivo quanto negativo. Perfeito. Dá uma olhadinha no slide para a gente ver o que, que a gente viu nessa aula. Então, olha só, nós falamos sobre o estilo de vida e hábitos positivos e negativos, né? Nós falamos aí sobre os componentes do estilo de vida, os hábitos de vida negativo e positivos, e nós falamos também aí do pentáculo que a prof. Elisângela já mencionou. Gostaria aqui de ressaltar alguns pontos negativos que a gente tem que estar observando e evitando. Um deles é o alcoolismo, prof. Olha só, esse alcoolismo em adolescentes, ele está muito evidente, né, prof? Os jovens estão entrando aí nessa... Cada vez mais precoce, mais, né? Cedo, né? Eles estão fazendo a ingestão do álcool, eles estão fazendo a ingestão aí do cigarro, né, do tabagismo. E tem sido uma via, assim, que não está sendo de mão dupla, está sendo de uma via de uma mão só, né? Isso é muito perigoso. Um outro ponto aqui é o sedentarismo, né? Essa nossa evolução humana tem levado a mais acomodações, isso também pode ser um risco. Nós falamos também aí desse controle aí do estresse, então são situações aí do nosso dia a dia, no nosso cotidiano, que podem nos levar a esse estresse e o que, que a gente tem feito para estar amenizando ou saindo aí dessas ciladas, né, no nosso dia a dia. Um outro ponto mencionado aí foi sobre a alimentação inadequada, né? Como que estamos comendo, né? O que você tem comido com frequência, caríssimo aluno? O quanto você tem comido, né? Então, isso também pode influenciar. E aí, o que, que a gente apresenta aqui é que nós precisamos urgentemente adotar um comportamento que seja preventivo. Devemos buscar aí, né, previamente... agir incorporando hábitos mais saudáveis no nosso dia a dia. Lembra lá daquela, de como fazer a roda girar? Pois é, manter o equilíbrio aí nessas nossas ações, buscar atitudes, comportamentos aí que possam nos levar aí a atitudes positivas. E aí, prof, eu vou chamar aqui o estudante aqui para vir aqui com a gente, que temos agora um momento aí para a gente poder trabalhar um pouquinho, né, do nosso mexa-se, né? Deixa aqui para esse segundo momento aqui e a gente vai falar aqui um pouquinho sobre esse nosso mexa-se. Vamos comentar. Isso, tem uma sugestão aqui de atividade para a gente realizar, pode até abrir o slide aí bem grandão. Qual é a proposta de hoje? A proposta de hoje é para a gente trabalhar aí um calendário. E como que seria aí esse calendário, né, prof? Deixa eu passar aqui para vocês verem esse nosso calendário. Então, a proposta é que esse calendário ele seja o calendário dos bons hábitos na prática. Então, vamos dizer aí, nós temos no mês comum 30 dias, né, prof? Sim. 30 dias. Cada dia aí vai corresponder a uma proposta de uma atitude positiva que você vai inserir. Por exemplo, lá no primeiro dia, você pode inserir aí nesse calendário que você vai construir aí com uma cartolina, com papéis coloridos, com canetinhas, a maneira que você achar mais interessante, você vai selecionar aí atividades saudáveis, né, que você vai realizar a cada dia. Então, vamos supor que no dia 1, né, no primeiro dia, você vai colocar lá uma hora de exercício. É um hábito positivo, prof? Sim, com certeza. No dia 2, será que eu colocar lá 2 litros de água por dia, ou, né, dependendo de qual é a minha atividade laboral, né?
Será que é uma atitude positiva? Sim. Isso. No terceiro dia, eu posso colocar lá como 3 copos de chá. Esse daí é difícil, hein? É difícil. Porque vai substituir o café pelo chá? É, eu amo chá, prof. Eu amo chá, ó. Esse é difícil. Canções. Então, cada dia vai corresponder a uma atitude positiva que você vai inserir no seu dia a dia, tá? Então, vem aqui comigo para eu te explicar aqui rapidinho. Então, você tem aí um calendário, para deixar até a imagem lá no fundo. Você tem um calendário, né? Se você conseguir preencher o calendário o ano todinho, ótimo. Mas se não, pega lá um mês, por exemplo, nós estamos no mês de outubro, de novembro, de dezembro. Qual mês você está? O mês tem 30 dias? Então, cada dia vai corresponder a uma atitude nova que você vai inserir. E aí você vai começar a se apropriar dessas atitudes e inserir também seus familiares para adquirir essas atitudes positivas. Atitudes positivas, hábitos positivos. Ele, prof, também não precisa ser tão radical. Tipo, vai começando agora, vai devagar. É. Poderia fazer assim, 3 vezes por semana. Vai devagar, né? Final de semana é o dia do lixo. Lá em casa a gente tem essa história, né? Tem um dia do lixo. Ah, é? Então tem um dia que você pode se permitir algumas coisas. Os demais dias, por exemplo, lá em casa eu não tomo refrigerante. Olha aí. Mas tem o dia que se você sair você pode tomar, mas tem uma dosagem ali. Isso. Então você pode criar regras, né, na sua família, distribuir isso num calendário. Pode trabalhar um por mês, por exemplo, esse mês vai ser o da atividade física. O outro mês vai ser o da alimentação. Isso. No outro mês, o comportamento preventivo. No outro, o estresse. Vai inserindo aos poucos, né? Porque se você for de uma vez, aí vocês vão criar repulsa, não vão querer. Então, tem que ir paulatinamente. Isso. Mas se você fizer esse calendário, por exemplo, aí dos 30 dias, e cada dia corresponde a uma nova atitude, você vai começar a perceber, ah, eu tenho que fazer tal coisa, isso é bom para mim, isso é bom para minha família, isso é bom para meus colegas, então eu vou inserir. Então, essa é a proposta. Até daqui a pouco, para a gente resolver as questões. Tchau, gente! Retornamos, prof, já fizemos aí a nossa revisão, já explicamos aí o nosso mexa-se, né? O aluno, o estudante, ele já sabe o que, que ele vai realizar aí, como que ele vai fazer tudo isso. E já, né, estamos aqui na expectativa, né, professora? Isso, chegamos até mais pertinho de vocês, vocês perceberam, né? Pra gente ver esse calendário. Isso, eu quero ver, a proposta é fazer com que você adquira novos hábitos, né? Não só aqueles que estão muito em evidência, mas tem outros que você pode estar inserindo aí no seu dia a dia. Agora, acompanhe aí com a gente, nós vamos resolver algumas questões. E aí eu quero que você observe com bastante atenção. Vamos ver o que, que você respondeu aí. Dá uma olhada no slide. Olha, antes de ir para atividade, eu acho que a gente quer o quê, professora? Gabarito, que gabarite. Então, aluno fazendo aí, fechando todas as questões. Perfeito. Então, vamos ver qual é a primeira questão, prof? Vamos lá. Então, nós temos aqui a primeira questão que diz o quê, prof? Observe a imagem abaixo e responda a seguir. Essa imagem é interessante essa, né? Essa imagem. Tem a ver com evolução, né? E também com hábitos. Isso. Olha que interessante. Aí tem um enredo aí para fomentar mais ainda essa imagem. Olha só o que diz. O ser humano, prof, que mantém, olha só, o ser humano que mantém um ou mais destes hábitos. Que hábitos são esses, prof? Fumar, o uso excessivo do álcool, má alimentação, beber pouca água, não realizar exames e consultas médicas regulares, dormir pouco ou muito, não praticar atividades físicas, evitar o convívio com familiares e amigo, nutrir pensamentos negativos, não aprender coisas novas, não ser grato e não ter fé. Nossa, que questão essa, hein, prof? É, isso aí é bem profundo. É profundo. Você já pensou? Você nutre muito desses... Eu não vou nem dar um spoiler, mas você nutre muito desses hábitos, prof? Olha, eu acredito que talvez a água seja um problema para mim. Eu tenho que me educar melhor em relação à água. Olha aí, a prof, mas já se conscientizou que ela tem um alerta ali, uma observação boa. A água é importante. Mas em relação aos demais
Tá tudo tranquilo, graças a Deus. Que bom. E você, caríssima aluna, eu espero que também esteja, se não estiver no equilíbrio, está chegando. E aí nós temos a questão que diz o seguinte. Você irá o quê? Marcar a alternativa que melhor responde ao questionamento. Então, com relação aí a esses comportamentos que a gente mencionou aí atrás, né? Vou até voltar, deixa eu até voltar aqui um pouquinho. O dedinho foi no lugar errado. Ele diz lá no final, né? Nas duas últimas linhas. Três últimas. Não aprender coisas novas, não ser grato e não ter fé. Esse indivíduo aí que mantém aí esses hábitos, ele vai precisar de quê? Ele precisará de quê? Ele vai precisar manter um ou mais desses hábitos e não vai lhe prejudicar em nada? Será que é isso, prof? Será que não vai prejudicar nada se ele manter aí um ou mais desses hábitos? Só se o aluno não assistiu a aula, ele vai marcar essa daí, que essa daí tá muito, já na cara a gente já consegue excluir. Ele vai precisar incorporar novos hábitos à sua vida e que não vão ter aí, que terão, aliás, um pequeno efeito com o passar do tempo? Será que é isso mesmo? Será que ele vai precisar virar a chave e adotar uma rotina mais saudável? Será que é isso, prof? Essa questão tá muito fácil, né? Nossa, eu nunca me superei numa questão. Ou será que esse indivíduo ele vai evitar aí as bebidas alcoólicas e refrigerantes e já é o suficiente? Só isso basta para ele. Ou ainda, ele só vai precisar aí reduzir o estresse e a ansiedade, né? Através da ingestão de muita água. Nossa, que remédio esse, hein, prof? Ali fala de mudanças, mudanças de um contexto, né? Ali tem várias situações, então ele tem muitos hábitos a repensar. Isso. Ele tem um conjunto ali de hábitos que ele precisa repensar. Você viu que os hábitos lá da nossa questão, eles eram todos negativos. Então, a resposta correta é qual, prof? Letra C. A letra C. Não dá, né, gente, para viver muito tempo com essa quantidade de hábitos negativos. Então, é preciso virar a chave, né? Repensar essas atitudes, fazer uma mudança aí, buscar uma rotina que seja mais saudável. Vai inserindo aí novos hábitos positivos a cada dia. Na questão 2, ela diz o quê, prof? A Organização Mundial da Saúde inclui na definição de saúde o bem-estar social entre as pessoas como bom estado do corpo, pelo ambiente físico, social e econômico, da vida do indivíduo e pelo seu estilo de vida. Então, as pessoas que vivem em condições precárias, de extrema pobreza, em todos os sentidos, têm a sua saúde gravemente afetada. Olha só, vocês estão vendo essas quatro últimas linhas aí que falam sobre as pessoas que vivem em condições precárias de extrema pobreza. Em todos os sentidos, tem uma saúde gravemente afetada. Aí o texto base, ele traz a aplicação do conceito de saúde e a sua relação com o bem-estar, né? Isso. E aí a gente faz agora essa correlação com as pessoas que têm condições precárias, né? Aí vocês vão lembrar lá das nossas primeiras aulas, né? Que nós falamos aí dos ambientes, das condições, né? Da falta de condições de algumas pessoas, o quanto isso pode ou não atingir aí esse estilo de essa vida mais saudável ou não. Então, já lembra lá das nossas primeiras aulas. E aí, o que que a questão pede? Que você observe essa afirmativa que nós acabamos de ler e assinale a alternativa que aponta a realidade dessas pessoas. Qual é a realidade dessas pessoas? Será que a realidade delas é que elas têm uma saúde normal, uma vez que a pobreza ela extrema ela alcança aí a qualidade de vida? Será que alcança mesmo, gente? Ó, o alerta tá aqui, ó. Letra B. Para essas pessoas, elas são saudáveis, já que a saúde não tem, tá dizendo aqui que não tem, ligação com a vida econômica. Será que isso é uma verdade, prof? Fala de questão de pobreza, vai estar desenvolvendo os parâmetros, né, que a gente trabalhou na aula de estilo de vida e tecnologia. A gente falou de políticas públicas, né? Então, o aluno ele vai lembrar dessas aulas, ele vai lembrar.
E aí, ainda falando sobre esse grupo de pessoas de vida precária, eles têm aí a saúde ameaçada por não ter aí uma vida de luxo e vaidade? Será que a pessoa está pensando nisso, em luxo e vaidade, prof? Acho que não, né? Já descartaria essa. Ou ainda, a manutenção da saúde do corpo e da mente se dá exclusivamente pelo dinheiro. Será que é só isso? Será que eu tendo somente o dinheiro, eu já tenho automaticamente um estilo de vida mais saudável, já tenho bons hábitos? Será que é por conta do dinheiro, só exclusivamente o dinheiro que faz falta? Ou ainda, a pobreza extrema, ela compromete aí o bem-estar de modo geral, logo a saúde ela é prejudicada. E aí? Então, eu vou subir aqui a resposta para você e a nossa resposta é a letra E. Se a pessoa já está, se o grupo de pessoas já está no nível de pobreza extrema, em condições precárias, né, gente? É lógico que está comprometido o seu bem-estar, né? De modo geral, e a saúde dessa pessoa também vai estar prejudicada, porque ela tem acesso limitado, né, às condições básicas de saúde. Então, por isso que é a letra E. Vamos para a questão de número 3. No pentáculo do bem-estar, está relacionado às 5 dimensões inseridas ao estilo de vida saudável. Está inserido aí as atividades físicas, nutrição, resistência muscular, prevenção de doenças e capacidade pulmonar. Aí nós temos algumas afirmativas aí para a gente observar. Vocês vão observar e vão dizer qual que está correta. Então, nós temos aí na afirmativa 1 o quê, prof? Resistência muscular, força, flexibilidade, agilidade e capacidade cardiopulmonar. Lembrando que são 5 dimensões importantes. É aquele, lembra lá da estrela que a gente mostrou as 5 pontas? Pois é, aquela estrela que você vai lembrar agora. A afirmativa 2 diz que lá naquele pentáculo, né, nas 5 pontas das estrelas, tem nutrição, gerenciamento de estresse, prática de exercícios, relacionamentos e bem-estar psicológico. Será que é essa? Na afirmativa 3, prof. Resistência muscular, capacidade cardiopulmonar, nutrição, relacionamentos positivos e estresse. E na afirmativa 4, diz que é atividade física, nutrição, controle do estresse e relacionamentos e comportamentos preventivos. Aí o que que observou bem, né, caríssimo aluno? Você leu com atenção, você lembra, são 5 dimensões. Agora vamos ver se você prestou atenção lá nos nomes que a gente mencionou no finalzinho da aula 4.1. Aí o que que ele pede? Para você assinalar a alternativa que apresenta essas 5 dimensões. E aí, qual foi que você marcou? Você marcou que era 1, a 2, a 3, a 4 ou nenhuma delas estão corretas? Claro, né, gente? Se você marcou a afirmativa da letra D, afirmativa 4, né? Vou até mostrar de novo para você, que fala lá da atividade física, né, da nutrição, em alguns vai estar escrito nutrição, outro vai estar escrito alimentação, controle do estresse, relacionamentos e comportamento preventivo, você marcou correto, tá? Então, essa é a resposta correta. Olha lá, letra D. E aí eu deixo aqui para você, deixamos aqui para você uma cartilha dos hábitos saudáveis, para que você possa se apropriar, fazer aí pequenas mudanças, mudanças pontuais, e daqui a pouco você vai estar fazendo aí grandes mudanças, se for o caso, seja necessário no seu estilo de vida, vai estar inserindo hábitos mais saudáveis. Esse material está na pasta complementar e aí você pode fazer uso. E aí, prof, nós vamos deixar aqui uma mensagem para esse aluno que está tão envolvido nas nossas aulas, né? Ele está se apropriando de todo esse conhecimento, então vamos deixar para ele uma mensagem. Vamos ler juntas? Vamos. Então, vamos lá. 1, 2, 3. Todo objetivo para ser alcançado precisa de muito esforço e determinação. E você tem. Olha aqui para mim. Vem aqui, deixa a imagem pequenininha. Porque esse esforço, eu quero entrar nesse slide com a prof aqui, esse esforço e essa determinação, quem é que tem, prof? Você! Isso! E vai estar empenhado nas nossas aulas, nos mandando devolutiva, não é isso, prof? Exato, manda e retorno pra gente, a gente vai ter aula prática agora, né? Vamos pra prática já e vocês vão mandar os registros aí do que vocês fizeram na aula prática. Muito bem, ficamos por aqui. Tchau, tchau!